Твоим тамами. Horas e 35 minutos da madrugada. Deixa eu desaparecer aqui. Não sei se aparece, tô sem outro. Então, essa parada aqui do trem. Nessa cidade, Tamani, cara, cheio de soldado, polícia, os caras passaram um detector de metal aqui, entendeu? Que eu tô a 30 minutos lá da ponte, aquela ponte que já bombardearam, que os ucranianos querem destruir, né? Porque liga o continente à Crimeia. Então daqui a 30 minutos eu entro aqui na Crimeia. 30 parado aqui. Porque por motivo de segurança os caras revistam ao redor, né? Eu vi os caras passando detector de metal aqui no trem, na parte de baixo, né? Bem interessante. Questão de segurança, né? Bom, é isso, Tamani. Daqui a 30 minutos eu entro na Crimeia. Tô nesse trem aí, ó. Vou falar baixinho porque o pessoal tá dormindo, mas já tô chegando pertinho da ponte, né? Que liga o continente à Crimeia. A ponte que os ucranianos querem destruir, né? Bom, aqui eu já tô na Crimeia e eu acabei não filmando a ponte. E ainda bem que eu não filmei a ponte porque é proibido. Ou seja, se eu tivesse filmado a ponte e colocasse no meu canal do YouTube, cara, depois eu ia ter problema aqui na Rússia.
porque eu não tinha entendido, mas o trem, quando parou em Tâmia, a condutora explicou, não podia usar o banheiro e não podia filmar, entendeu? Enfim, mas eu agora já estou na Crimeia, aqui já é Crimeia. Infelizmente não pude filmar a ponte, mas infelizmente e felizmente, né? Porque eu podia ser até preso. Enfim, dei sorte, vamos dizer assim, de ter dormido. O самый главный bus Bom, это старшая сестра. Isso é Crimeia. Já estou na Crimeia. Ainda bem que eu não filmei lá a ponte, como eu falei no vídeo anterior. É proibido. Se tivesse filmado, colocado no YouTube, ou sei lá, se a polícia visse meu celular, eu acho que eu podia ser preso. Crimeia. É um vilarejo, né? É um vilarejo. Aqui tem do meu lado que eu tô filmando. Então, meu amigo russo, ele tem 4 anos. Ok, maladito, maladito. A mãe é de mamãe. Da maladito, patati. Está boi. Não, a ti. Ah, te dava aí meu canal, YouTube. Tá. Variteta, urra. Urra. Vai, urra. Dá, maladito. Como que faz a voz? Danilo, dá. Oi, priatno. Você tá ruski, né? Ruski, você é ruski, né? Да, скажи. Да, конечно, говорит, да ладно. Да, скажи, я люблю Россию. О, не надо. Не, он сейчас вам споет. Да, че зовут? А, сейчас я понимаю, че твое имя? Че это? Спайдермен. Да. Спайдермен. Да? Человек-паук. Молодец. Окей. Bom, agora eu cheguei aqui na cidade de Jankoi. Faltam mais ou menos 3 horas para chegar em Sevastopol. Sevastopol. Como eu falei, cara, ainda bem que eu não filmei, cara, porque a ponte, né, é proibido por razões de segurança, né? Não podia filmar, não podia nem ir ao banheiro, cara. Tentado, né? Alguma coisa assim, né? Está Jankoi. Aqui eu já estou na Crimeia. Nove graus, são quase 8 da manhã, né? Dia 10 de 29 graus, 10 de julho. Jankoi. Bom, agora eu estou aqui em Simferópolis, a mais ou menos 1 hora de Sevastopol. Ou seja, agora mais um pouquinho já estou chegando lá em Sevastopol. Uma mais um pouquinho. É isso, Simferópolis. Bom, filmando aqui um pouquinho da cidade de Simferópolis,
a 1 hora de Sevastopol. Acabei não filmando a estação. Estação de trem bonita, cara. Mas como eu sempre falo, as estações de trem na Rússia são todas elas muito bonitas, né? Vamos lá, esse aqui até não é bonito não, né, cara? Feio, né? Pra ser mais exato. Deve ser também subúrbio da cidade, né? Não é o centro. Então, Simferópolis é Crimeia. É um conjunto de prédios ao fundo. Ainda da era soviética. Que trens antigos. É, seguramente não é a parte bonita da cidade, tá, cara? Inclusive aqui tem um aeroporto em Simferópolis, novo, muito bonito, né, cara? Mas ele não. Não está operacional por causa do conflito na Ucrânia. Mas é um aeroporto novo, muito bonito. Bom, aqui é a cidade, Simferópolis. Essa é a parte que tanto se fala hoje, né? Crimeia, né? Você percebe que é muito mais pobre, cara, em relação às cidades russas, né? Pertence agora, voltou à Rússia. Sempre foi da Rússia, né? A Crimeia sempre pertenceu à Rússia. Conversa fiada aí de. Só pegar um livro de história. Mas não. Se as pessoas tivessem se guiado pelo livro de história, não estava morrendo tanta gente. A própria Ucrânia, cara, sempre pertenceu à Rússia, cara. Aqui mais um pouco da cidade, né, cara? Simferópolis. Realmente dá para perceber a diferença, cara, que na Crimeia, que mesmo voltando a pertencer à Rússia, em relação aos outros lugares da Rússia, ele é mais pobre, né? Bom, é isso. Então aqui é a cidade de Simferópolis, não é o centro, claro. Eu agora estou a mais ou menos 1 hora de Sevastopol. Agora é jogo rápido. Crimeia, Rússia. Simples assim, sempre pertenceu à Rússia. Isso aí não é querer dizer que eu sou a favor ou contra um país. Eu tô me guiando, minha opinião é baseada em fatos. É só pegar um livro de história. O cara pega um livro de história, acabou, não tinha problema nenhum. Entendeu, cara? Mas hoje o mundo com esses especialistas, né? Tem tantos especialistas, tantos. Só falando merda. Então tá aí, ó. Simferópolis. Ok.
que já é estrada em direção a Sevastopol, né? Bom, aqui é algum vilarejo entre Simferópolis e Sevastopol. Bom, agora estou chegando na cidade de Bartissarai. Bartissarai. É antes de Sevastopol. É uma cidadezinha pequena, né, cara? Bartissarai. Vamos dizer assim, um vilarejo, né? E depois a próxima cidade, Sevastopol. Isso aí. Aqui é um gato russo. Ele se chama Casper. Casper. Dá, Casper. Um gato russo. Koto Ruski. Mochila, né? Dá, Casper. Dá. Te dá no YouTube. Meu canal. Dá, maladito. Maladito. O que, Casper? Que é a estrada em direção a Sevastopol. Uma ponte ali que acho que caiu, acho que eles estavam construindo, consertando. Que eu queria saber que tipo de plantação é essa aí. Vi algumas aqui assim. Não sei o que, que é isso aí. Não sei se é só árvore. Igual aquelas que estão no fundo e depois eles derrubam, né? Para vender a madeira. Ou se é uva, ou se é vinho, né? Algum vinhedo, com azeitona, sei lá. Curioso, queria saber o que, que é essa plantação aí. Isso é Crimeia. Agora já estou perto de Sevastopol. Sevastópolis. Em russo, né? Sevastopol. Mostra.
chegando aqui. Agora estou bem pertinho de Sebastopol. Ao fundo um porto, né? Basicamente deve ser arredores de Sebastopol. Interessante lá no fundo, cara. Igrejas encravadas na pedra. Não deu pra ver. Acho que não vai dar pra ver no vídeo. Bom, aqui já deve ser Sebastopol, né? Porque isso aqui é uma base da Marinha, ó. Essa aí é antigo. É, provavelmente aqui já é Sebastopol. Sebastópole. Claro, subúrbio, né? Vamos filmando aqui. Os guindastes aí são de porto, né? Com certeza que já deve ser um subúrbio de Sebastopol. Dá para ver ali mais barcos da Marinha Russa lá ao fundo. Porto, né? Sebastopol é porto. Barco antigo. Aqui uma doca seca, né? Acho que é assim que se fala para reparos, né? Esse negócio grande aí. Acho que é doca seca que se fala. Não vai fazer reparos em navios. É, com certeza. Aqui já é Sebastopol. Sebastopol em português, né? Só que é arredores, né? É, doca seca mesmo. Isso aí, ó. Fazer reparos. Um navio ali com camuflagem, sei lá. Já chegando agora na cidade. Já chegando não, já estou em Sebastopol, né? Agora é esperar para chegar na estação de trem. A base da Marinha também. Ali da frota russa, né? Seguindo esse curso aí vai dar no Mar Negro. É,
Antes aqui era a principal base russa, né? É, mas como eles sofreram vários ataques da Ucrânia, eles perderam navios aqui. Eles transferiram os navios para outro lugar mais seguro. Mas essa era a principal base russa, da Marinha Russa. Mais barcos russos. Tem vários. Mas são. Esses são mais antigos. Tem a vegetação. Essa vegetação. Sebastopol. Eles tiraram os principais navios aqui do porto. A princípio eles tiraram. Bom, cheguei em Sebastopol. Aqui é a estação de trem. E vamos indo. Sebastopol. Sebastopol. Sebastopol, acho que é assim. Sebastopol. Crimeia. Bom, aqui a saída da estação, né? Saindo aqui da estação de trem. Bora. Sebastopol. É isso, cheguei em Sebastopol. Agora vou conhecer essa cidade de Sebastopol. Deixa eu me localizar agora aqui. Vamos ver. Agora vou me localizar.